Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Mais um dia aqui com vocês, hein? Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem deixado o like, tá bom? O nosso tema hoje é recado urgente da Dona Maria Padilha para sua vida. Você vai pensar, tá? Pensar nada, você vai assistir o vídeo e a Dona Maria Padilha vai dar um recado. Canal Enigma do Oriente, deixe seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal para você ficar sempre ligado. Lembrando a vocês que para ter uma consulta particular, nosso WhatsApp está na descrição do vídeo. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Salve Dona Maria Padilha, das Sete Encruzilhadas, vai trazer um recado para você, tá bom? Opção 1, o baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho roxo. Faça a sua escolha, mentaliza a sua vida, mentaliza a Dona Maria Padilha, tá? Dona Maria Padilha é um ser de luz maravilhoso, para quem não conhece, tá? Dona Maria Padilha é uma das entidades que está mais próximo da nossa... da gente, né? Dona Maria Padilha está no nosso dia a dia, tá bom? Os Exus estão, e a Dona Maria Padilha, como Pomba Gira, também se encontra ao nosso lado no dia a dia. É o nosso elo, é o nosso mensageiro, tá bom? Vamos lá? Opção 1, já falei, baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho branco. E opção 3, o baralhinho roxo. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir, para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção número 1, 7 cartas da Dona Maria Padilha para você. Vamos ver qual o recado dessa maravilhosa entidade, Dona Maria Padilha, das 7 encruzilhadas, tá? Vamos ver a Dona Maria Padilha? Laro Exu, Exu Emojubá. Para você que escolheu a opção 1 da Dona Maria Padilha, 7 cartinhas da Dona Maria Padilha para você. Traz a sua energia para cá, por favor. Salve Maria Padilha, ainda veio confirmar, hein, gente? O recado é forte. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 1 da Dona Maria Padilha, qual o recado? Dona Maria Padilha fala que está na hora de você olhar para você, se levantar, viver, esquecer tudo de ruim que passou na sua vida. Inclusive, as situações que você foi injustiçada, que você foi enganada ou enganada ou traído, tá? Aqui fala o seguinte, Dona Maria Padilha fala que está na hora de você ser esperto, querer o melhor para você, tá? Que quando você quer o melhor, você consegue tudo. Maria Padilha pede para você ter fé, para você abrir os seus olhos e ver quem é mais importante na sua vida. Com isso você vai realmente conseguir sair dessa energia, as novidades vão chegar e tudo que você mais quer você vai conseguir. Porque você vai se empoderar. Dona Maria Padilha manda te dizer o seguinte, você em primeiro lugar, fortaleça a sua energia, fortaleça a sua fé. Você que é mulher, se arruma. Fique mais bonita, mais cheirosa, se cuide, que quem você quer vem atrás de você. Maria Padilha fala também, primeiro lugar, coloque-se você. O que você quiser, você vai ter, se você se empoderar. Não fique se rebaixando a mais ninguém. Não suplique amor. Tenha amor próprio para você realmente atrair, entendeu? Não, Maria Padilha fala para você não vibrar a energia da falta. Não ficar lembrando, fortalecendo o que você não tem. Ela fala para você acreditar, tenha fé que você vai ter tudo o que você quer. Você está vibrando muito a perda, a falta. Ah, não tenho isso. Você está reclamando muito da vida. E ela puxa a sua orelha, fala que está na hora de você acordar, tá? Abrir os seus olhos, ser esperta que você é uma pessoa inteligente. Tá? Tanto mulher como homem, tá? Não importa, tá, pessoal? O recado é para os dois. Seja inteligente, seja uma pessoa inteligente. Abre os seus olhos, está na hora de você se agir como a fênix, ressurgir do nada, entendeu?
Você tem total capacidade de dar a volta por cima em qualquer situação. Maria Padilha fala, surpresa chegando nos seus caminhos. Notícias boas vindo, tá? Tanto na área material, como na área espiritual, como também na área amorosa. Você consegue tudo. Maria Padilha vem aqui afirmando o que eu estou falando para você. Novidades chegando e realmente as notícias ruins indo pro beleléu, saindo da sua vida, os entraves, tudo que tá amarrando a sua vida saindo. Basta você ser esperta e ouvir o recado que foi dado aqui nesse vídeo. Laro Exu, Exu Emojubá, salve Dona Maria Padilha. Pessoal, o recado é forte, mas é na intenção de ajudar cada um de vocês, tá bom? O WhatsApp está na descrição do vídeo. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Número 2, baralhinho branco. Recado da Dona Maria Padilha para você no baralhinho branco. Mentaliza a Dona Maria Padilha das 7 encruzilhadas. Laro Exu, Exu Emojubá. Vamos lá, Dona Maria Padilha. Salve a sua força. Dona Maria Padilha veio dando muito alerta, parecido também pro número 2, hein, gente? Muito forte isso aí, hein? Bom, para você que escolheu a opção 2 da Dona Maria Padilha, baralhinho branco, Dona Maria Padilha fala, acredita na espiritualidade, acredita no que foi feito. Muitas pessoas aqui fizeram algum tipo de oração, trabalho, afirmações para quebrar o orgulho de uma pessoa que saiu da sua vida. Se você fez, você tem que acreditar que essa pessoa tem amor por você, vai ter um reviravolta, você vai estar com essa pessoa volta para a sua vida. Maria Padilha afirma isso, contanto que você acredite no que foi feito, acredite no que você está fazendo. Não dê ouvido a ninguém e nem fique querendo estipular tempo para a entidade está falando que quem trabalha é ela. Quando ela trouxer, ela vai trazer de vez para ficar, tá? Então tire as dúvidas do seu coração. Maria Padilha também fala o seguinte para você, não fique com indecisões. Não repare só os erros dos outros, olhe os seus erros também. Você às vezes passa por situações que não são legais, você bota barreiras no seu caminho, porque você às vezes é uma pessoa muito negativa ou negativo. Maria Padilha pede para você ser esperta, não duvidar da sua fé, ser esperto, ser esperto. Você vai vivenciar um amor com alguém que já tem amor por você, alguém enraizado, alguém do seu passado. Vejo aqui um reviravolta acontecendo, essa pessoa realmente entrando na sua vida. As pessoas que escolheram a opção 2 são pessoas que estão sofrendo por amor. E a Dona Maria Padilha fala o seguinte para vocês. Acredite no que está sendo falado para você realmente conseguir vivenciar esse amor com essa pessoa. Recado dado, Dona Maria Padilha, hein? Muito forte. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Vamos para a opção número 3, recado da Dona Maria Padilha, das 7 encruzilhadas, tá bom? Para quem escolheu a opção número 3, qual o recado da Dona Maria Padilha? Laro Exu, Exu Emojubá, salve Maria Padilha. Vou tirar mais duas cartas aqui. Então, pessoal, aqui do número 3, Dona Maria Padilha fala, vai vir uma mudança na sua vida. A pessoa volta a conversar com você, vai te mandar mensagem, existe amor, não sofra por antecedência. Você vai sair dos desgastes, Maria Padilha confirma. Essa pessoa volta para sua vida, meu. Acredita na Dona Maria Padilha que você está bem. Aqui, gente, uma grande mudança na sua área amorosa. Quem você quer vai estar com você, tá bom? E não demora, em até 2, 3 meses, essa pessoa está na sua vida. Gratidão, deixe o seu like se você gostou desse tipo de consulta, desse tipo de tiragem. O WhatsApp está na descrição do vídeo, é o 2199-703-7548.